Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Cronos Gameplay. Vamos continuar a série do. Esqueci o nome. The Order 1886. Eu dei uma paradinha no final do ano, né? Porque final do ano é correria e tal. E é isso aí. Talvez vocês, se tudo der certo, eu coloco o vídeo aí da câmera no vídeo final. Se não der certo, aí não der certo, vocês não estão me vendo. Bota a mensagem aí, qualquer coisa. Vocês estão me vendo pouco também, porque é pra ficar esse clima de terror, né? Aqui no do jogo. A gente fica aí de boa na lagoa. Ah, o microfone eu tô usando do fone mesmo. Mas é a vida. A gente vai continuar aí. E não esquece de deixar aquele like aí, maroto, se inscrever no canal. Vamos começar, né, velho? Olha o microfonezinho aqui, como é que tá a voz aí? Arrumando, né? Vamos lá, vamos lá. Nessa parte. Mulher que tá meio caída, né, velho? A gente tem que procurar as coisas, ó. Segura ali dois e o R pra focar detalhes. Ah, 10 anos. Aqui agora sim, viu? Eu não sei se minha voz tá boa. Assim. Comparada ao jogo, né? Mas vamos aí, qualquer coisa. É a mesma coisa. Esses papeizinhos aqui, O eles nunca manifesto dos tão. transportes do Agamenon. Mas faz Toda a trabalho. carga está destinada às Américas. Ah, tem uma carga aí então, viu? Destinada às Américas. O ruim é que esses papeizinhos aqui é aquele esquema, né? Os caras não traduzem, não botam um texto aí pra gente, né, velho? Senão a gente já dava aquela moral, né, velho? Ainda bem que vocês não estão me vendo direito, que eu tô suando, viu, velho? Vocês estão ouvindo o barulhinho do ventilador aí, mas Ah, mesmo passou assim, cedo. velho. Saudade. Aí tem uns mapas, tem umas coisas, tem uma carga contrabandeada aí, né? Pelo que a gente lembra aí, eu acho. Mano, vamos só. Rebeldes fizeram bom uso da tecnologia moderna. Reserva da tecnologia. Espera aí, deixa eu aumentar aqui pra mim que tá. Tá meio baixo, tá meio baixo. Isso aqui é aquela mesma paradinha, só saudade. Nós vamos focar nos detalhes, né, velho? L2 e é pra cá tinha alguma coisa? Ó, tá bem. Ó, tinha uma coisa aqui, ó. Deixei O que os passar, velho. rebeldes estão planejando aqui? Os rebeldes. Ah, é, né? Porque os rebeldes tem uma paradinha aí. Tem uma paradinha diferenciada. Já tem umas cargas indo pras Américas. Uma fotografia de Lord Hastings. Quem é o Lord Hastings? É o filho do homem lá? Acho que talvez. Não, sei não. Sei quem é esse cara aí, não. Não sei não, jogo. Quem é esse brother? Vamos ali. Será que é seguro deixar ela ali, velho? Tá quase morrendo. Tá doido, os gráficos do jogo aqui são massa demais, velho. Opa, tô vendo uma coisa aqui, ó. Aquela fechadurazinha que é pra gente. Daquele tchan. Eita! O cara aqui faleceste, viu? Estava fazendo experimentos com os licantropos aí, os lobisomens. Aqui, ó. Nada. Nada, né? Provavelmente. Mente, nada. É, o esquema é aquela porta lá mesmo, ó. Vamos só ver se tem alguma coisa aqui. Que é pra gente não deixar passar nada, né, velho? Essa paradinha até que é interessante. Pera aí. Aí eu tenho que mover com o R e apertar R2 na hora que o bicho passar ali do. Ó, na hora que o negocinho do meio tiver. Beleza. O controle ele também vibra diferente quando chega a hora certa. Aí é só apertar o R2. Mano.
Foco X. Saudade, velho. Uniformes das Índias Unidas, sem insígnias de graduação ou posto nas mangas. Deve ser isso. Deixa eu até tomar um cafezinho aqui. Percival, responda. Acho que Percival. Percival não vai responder, não, Dez. Sim, pega. Beleza. Não vou escutar. Que é só um negocinho de. Certo que tem a ver com a Lore, né? Mas. E aí, Dez? É. Ele não pega nada e é meia hora pra mexer no negócio aí. Por que que o jogo faz isso? Eu não sei. E olha que não era aqui, né, velho? Tem que voltar lá na menina lá, então. Porque aqui. Aqui não tem mais nada, velho. Tem mais nada, nada abandonado. Vamos voltar lá. Ó, isso aqui eu já olhei. Dá pra interagir com ela aqui, ó. Pronto, Izzy. Eu te ajudo. Devagar. Fiquei inconsciente por quanto tempo? O suficiente para me preocupar. Callahan, onde você esteve? Percival, podemos ter um problema nas mãos. O que foi? Primeiro, chame Nicola. Precisamos de armamento. Os rebeldes transformaram a ala psiquiátrica em um esconderijo. E no que parece ser uma área de preparação. Há pistas que indicam uma ameaça em potencial à campanha das Índias Unidas. Interessante. Estou dizendo que eu estou bem. Preciso de tempo para se recuperar. Eu lhe garanto, Gray, que eu estou bem. Quando é que você vai ouvir meus conselhos, Izzy? Você sabe a resposta para essa pergunta. Mas preciso obter a bênção do pai antes. Meu amigo Galahad. Então, Marquês, onde foram parar as suas preocupações com o meu bem-estar? Mademoiselle, eu nunca duvidei que você prevaleceria sobre esses meliantes. O mesmo não pode ser dito do seu cavaleiro galante. Não diga nada disso a ninguém, entendido, Nicolás? Como quiser, está assumindo um grande risco. Mas esse cara é cheio de mistério, né? O Lancelot e o Percival. Nós quase desistimos. Nós fomos detidos. Vem, não temos muito tempo. Senhor, isto também é para o seu bem. Tudo deve estar funcionando. Obrigado, Nicola. E a outra arma? Ah, sim. Nunca falha na entrega. Percival, para você. Pode ser útil. O Agamenon, qual é a situação? Já partiu. Está a caminho de Porto Smalfa para sua última abordagem antes de partir para as Américas. E os seguranças a bordo? Eles foram alertados da ameaça rebelde? Pelo que sabemos, a guarda pode ter conspiradores infiltrados. Precisamos desvendar isso sem causar suspeitas. O conselho deveria pelo menos ser alertado da situação. Não podemos pedir a permissão do conselho. Vamos subir a bordo da aeronave. E como sugere que façamos isso, meu general? Ele já está no ar. Isso deve ser fácil. Você deu ordem. Mano, os caras vão subir na loucura, velho. Sentinela 5, estamos a bordo. Entendido, Sr. Percival. Sentinela 5, voltando e disponível para o apoio. Confirmado. Obrigado pela carona, capitão. O prazer é nosso. Câmbio de desligo. Boa sorte, câmbio de desligo. Essa sua ideia de tranquilidade, monsieur? Estamos todos seguros, Percival. Avançamos ao seu sinal. Muito bem. Essa parte foi o trailer que foi mostrado na E3, se eu não me engano. Não, quando o jogo foi anunciado. E Green, Lafayette. Ou é 3 ou foi YouTube mesmo, eu acho. Não sei. Infiltre-se. L pra descer. Beleza. Aqui eu já tô controlando. Quando mostraram essa parte aqui, velho. Que revolução da ação demais, velho. Galera, meu irmão, isso aqui é. Isto é perfeição, velho. Isso é um filme. Desistindo tão cedo, Marquês? Em posição. Posição, eu tô aqui, ó. Te seguirei.
Só que é aquele esquema, né? Eu só posso ir pra baixo, né? Oh, meu Deus, como está livre e tal, né? Posso pular aqui, mas digamos que é quase um Quick Time Event e tal. Tenho que ir pra onde? Pra baixo? Eu não tô entendendo pra onde eu tenho que ir. Ah, tenho que pular. Beleza. Tenho que ficar pulando. Tipo o Quick Time Event, só não aparece o X pra eu apertar aí. Mas os gráficos tão loucura, tão loucura, velho. Mano, o tecido, essa parte é isso, eu que tô controlando. Não, agora mais não. Vamos entrar! Tipo assim, eu tô controlando, mas eu tô só andando. Assim, ele passou de um lado pro outro, né? Mas não fui eu. Na verdade. Guarde seu equipamento. Lafayette, Galahad, vocês precisam assumir o controle da cabine de comando, em silêncio. Entendido. Isabô e eu faremos reconhecimento. Precisamos ter um observador em solo entre os convidados. Imagine só se eu não tiver o que vestir. Terei que sair para comprar vestidos. Limitações de combate, monsieur? Faça o que for necessário. Não temos tempo para diferenciar rebeldes, conspiradores e guardas da companhia. Trabalhamos sem uma rede de segurança antes. É verdade, mas outra vez. Estamos comandando a aeronave principal da Companhia das Índias Unidas. Dúvidas? Então vamos ir. Basicamente o que ele disse foi mete bala. Ainda tem tempo de ver quem é quem não. Ver o que vocês estavam falando em Mayfair e Whitechapel. Velho. É uma longa história. Uma que eu vou ter tempo para compartilhar na hora certa. Ainda há muito que tenho que descobrir. Espero que você saiba o que está fazendo. O conselho parece estar cansado da sua rebeldia. A ordem não é o que ela costumava ser, Grayson. Sim. Você já disse isso antes. Paciência, amigo. Tudo a seu tempo. Esse bicho sabe de alguma coisa aí. Muito pesada que ele não quer revelar mesmo de nenhum jeito nenhum, velho. Mademoiselle tem minha garantia absoluta. Serei mais silencioso que um cemitério. Alguma coisa sobre o conselho. Não tem guardas no caminho. Vamos logo. Espere o meu sinal. Espere, Dezan. Eu não posso sacar a arma ainda. Agora. Agora vai. E aí, Dez? Eu vou com quem? Ah, já deu a deixa. Eu vou com o brother aqui. Vai, brother. Não é não. Deu a deixa não. Vou ter que esperar eles fazer a cutscene aí. Cutscene. Tome a cabine de comando e aguarde as ordens. Beleza. Porra aqui, Messi. É, eu sabia o que ia com ele, né? A gente podia ter ido já, né? O cara podia ter dito isso enquanto ele tava subindo. Eita. Os guardas não notaram nossa entrada. Então tamo tranquilo, velho. As paradas aqui. Vamos achar a unidade de controle. Tá aqui, velho, a unidade de controle. Ah, vou usar aquele negócio que o cara tava usando. Me parece uma armadilha mortal. Eu esqueci até como é que eu uso, peraí. Peraí, é quando chegar ali. Opa, peraí. Deu bom, deu bom. Hã? Mas que isso? É trabalho de mecânico, não de guarda. Não sei nem por que me incomoda. Melhor nave já feita, até parece. Voilà. Voilà. Lafayette, acabamos de encontrar a resistência dos guardas da companhia. Estão usando força letal. Façam o mesmo se for necessário. Mete bala, os caras estão metendo bala. A gente mete bala se for necessário. E eu acho que vai ser assim. Só por cima aqui, pensando. Vai ser agora. Elimine o guarda sem ser detectado. Opa, estão aqui, ó. Beleza, eu queria trocar de cobertura. Beleza. Como é que eu me agacho mesmo, hein, velho? Isso não vai funcionar. Tome.
Eu pensei que ele ia dar um murro na nuquinha, tipo aquele pique, pro cara desmaiar, velho. Acho que ele não quis arriscar não, viu? Encontrou o caminho para a cabine. Acho que ele não quis arriscar não, viu, velho? E aí? Encontra o caminho para a cabine. Lá pro outro lado, eu acho, então. Ali, ó. Não, pra cá não. A gente veio daqui. Acho que é pra subir em algum lugar, sabia, velho? Aqui, ó. Não é pra subir não, mas também, ó. Foda que eu esqueci os comandos do negócio aqui. Os comandos são meio travados, velho. Deixa a cabine ali, ó. Deixa eu ver se dá pra interagir com alguma coisa aqui, não. Dá não, vamos lá. Também não é aqui não. É aqui, ó. Vamos lá. Estou atrás de você, monsieur. Pois bora, monsieur. Que aqui vai ter cara de high tech tiroteio. Posso ver três na cabine de comando. O guarda pode ser um problema. Vamos ter que improvisar. Um guarda morto não é um problema, né, velho? Não, eu não quero grudar. Não, não quero grudar na parede, não. 10 anos. Ah, o cara já passou pra lá. Tinha alguma coisa aqui, será? Tem nada não. Acomodem-se, rapazes, a próxima parada em Portimão. E de lá serão as vias paradas ao terra. Granada de fumaça. Grande. Seu sinal. Mano, os caras é. O cara liberou o letal. Posso sentir que estamos voando quando volta pra cabine. Mas não. Vamos usar o letal, né? Como. Até que é a granada de fumaça, né? Não é letal, não sei que os caras tenham rinite, sei lá. Puta! Eita, caralho! Tomamos este navio em nome da liberdade. Percival, a cabine está segura. Navio que voa. Lafayette ficará no timão. Qual é a sua situação? Lord Reis está perto do salão de festas em direção ao porto. Tentaremos localizá-lo. Chegue aqui logo. Recebido. Informarei quando tiver feito o reconhecimento. Lembre-se, uma mão firme no timão o tempo inteiro. Deixe comigo, monsieur. Vá para o salão de festa sem ser detectado. Aí deu ruim, né, velho? Como é que eu me abaixo? Como é? Bola. Ah, ele se abaixa sozinho. Beleza, cadê os brother que tava falando? Ó, tô vendo. Então. Basicamente a lanterna dos caras, que eu não posso passar pela lanterna, né, velho? Tem quantos caras? Onde é o salão de festa? Eu morri no Kick Time Event, velho. Ah, mano. É porque tem que acertar a hora certa ali do negócio e eu não acertei, né? A hora certa de apertar o triângulo. Maldito Billy. Sempre esquece a porta do centro de comunicação destrancada. Opa, rapaz. Calma aí. Vamos lá, agora eu vou acertar, viu? Ixi,
menos a gente viu. Porque se o cara encontrar a gente, ele mata. Então, né? A gente tem que matar mesmo. Eu não sei onde é o salão de ferro. Ah. Ainda bem que vocês não estão me vendo muito, porque eu tô suando, meu Deus. Ah, aquele esquema lá, aquele esquema lá. Profissional já. Pera aí. Puxa, só vou falar. Eita, tô aqui sem ser detectado, né, velho? Tem um cara ali. Tem dois caras ali, na verdade. Você ouviu? A companhia colocou o franco atirador em Blackwater. Beleza, não tem nada, não tem ninguém aqui não. Tem um cara de costa lá. Será que essa porta aqui tá aberta? Tá não, velho. Tem que passar pelo esquema lá, ó. Esse bicho aqui, ó. Esse bicho aqui é pra vala já. Esse bicho aqui vai pra vala. Pesado, viu? O jeito que ele elimina aí. Aquele cara tá me vendo, tá não, né? Não tem nenhum cara aqui. Não posso ser detected, viu, velho? Desculpem o barulho aí que vocês estão ouvindo, mas é a vida. Aquele cara ali tá de boas. É só passar por ele. Oi, meu Deus. Mano, a lanterna pegou só de pique-pique, mano. Vai dar certo agora. Calma aí, calma aí. Aquele esquema lá, aquele esquema lá. Vamos por aqui. Aí vai ter um cara que vai passar por aqui. A gente pega ele, calma aí. Olha, ele tá vindo, tá vindo. Tá vindo, não, pega ele, não, pega ele. É só aqui, ó. Só na maciota. O bicho bota pra eliminar, viu, velho? Aquele bicho ali, ó. Tá olhando muito pra cá, Daizão. Vai ser ele eliminado também, viu? Olha pra lá, olha pra lá. Vai ser só aqui, ó. Meio violento um pouco demais, não é mesmo? Calma aí, vamos ver. Tem ninguém por aqui não? Tem ninguém aqui? Eita porra, tem uma galera já aqui, ó. Não vai ficar sabendo. Tem uma galera, velho. Vamos aqui, né? Vamos aqui. Ruim que se os caras verem, a gente morre, né, velho? Companhia das Índias Unidas, última aquisição considerada. Beleza. Ah, ó, tem coisa pra interagir ali, ó. Tenho medo de ter alguém aqui, ó. Ah não, mas não tem nada não. Deu bom. Será que vai ter tiroteio agora? Tiroteio. Bala, chumbo. Quando começar algumas pra ficar tudo Lucas aqui. Está a bordo. Meu irmão? O que o comandante faz aqui? Tudo parece estar indo conforme o previsto. Sim, Sir Lucan. Tudo em conformidade. Estaremos em Portsmouth em algumas horas. É verdade. Então irá para as Américas. Maldição. Ele deveria escoltar os lords até nossas fronteiras. Devemos informá-lo da situação. E arriscar alertar o agente rebelde?
Galahad tem razão. Alastair não gostará de ficar fora disso. Preocupe-se com isso mais tarde. Ele ainda deve ser uma boa ajuda caso seja necessário. Procederemos como planejado. Entendido. Avisarei quando tiver um ponto de vantagem melhor. Essa sala tem cara de tiroteio, viu, velho? Tem uma carazinha de bala. Bala troando. Eita, um sniperzão da pesada, velho. Em posição. Ah, eu tenho que eliminar os caras certos, provavelmente. Tipo os pilantras. Você não deverá atirar até confirmarmos. Entendido, aguardando ordens para abrir fogo. Os rebeldes estão usando uniformes. RT para ativar e desativar a ampliação da mira. Beleza. Guardas sem insígnias adequadas. Os uniformes em Whitechapel não tinham dragões nos ombros. Deixa eu ficar rebelde e disfarçado. Vire para eu ver. Vira aí 10 anos. Eu tenho que verificar. Sem dracona. Percival, temos um rebelde na planta baixa. Entendido. Ah, eu tô identificando pelos uniformes, né, velho? Aí, ó, cara ali, ó. Dragona confirmada. O guarda mais próximo de Hastings está limpo. Excelente. Beleza. Cadê os guardas? Cadê os guardas? Ali, ó. Dragona. Percival, o guarda no alto da escada é Bonafight. Ótimo. Continue. Não consigo ver o ombro certo. Tem que ser aquele ombro lá. Opa, agora vai, ó. Droga. Ei, rebelde, sem rebelde. Dragona. Tem um rebelde na sacada oposta. Entendido. Não deixe de verificar todos eles. Esse foi o último. Ótimo. Elimine quaisquer ameaças. Responda. Ah, posso meter bala. Arma carregada. Boa carregada. Um a menos. Um a menos. Falta um. Lugan! Profissional, né, velho? Tire Hastings daí agora! E essa arma é boa. Hastings escapou! Preciso de ajuda! Percival, o alvo caiu! Rebeldes a caminho! Preciso de apoio agora! Entendido. Iremos até você. Posso ver de onde estão vindo. Cadê os caras? Eu não tô vendo os caras, velho. Ah, tô vendo ali. Cadê? Falta outro. Tô vendo ali, tô vendo. Porra, tomei, viu? Calma aí. Deixa eu carregar. A cabecinha. Tem um cara ali, ó. Cabecinha. Ah, comigo é só na cabecinha, viu, velho? Pô, tem muitos caras, velho. Não, pera aí. Porra, tomei, viu? Pera aí que eu tô tomando. Ah, tem um cara lá em cima, ó. Vou pegar aquele lá de cima. Através da plantinha que é bom. Filho de uma. Ainda bem que essa arma aqui é um tiro à morte, viu? Eu tenho granada. Então não. Tenho que matar os caras na. Esse dali não conseguiu não se esconder, viu? Pera aí. Como é que eu tomo o meu remédiozinho ali, hein? Usei a magia aqui, a magia. O foco. Ó, dá pra pegar isso aqui.
Não, queria trocar de arma. É, o cara é. Mano, mostra a cabecinha aí, Dezão. Eu atirei no braço, o cara morreu. Eu atirei no braço, o cara morreu, velho. Atira no braço, o cara morre. O importante é isso. É porque pegou na veia, né, velho? Provavelmente aqui tem alguma estratégia de a gente mudar de lugar. Tipo aqui, ó. Mas, atirando no braço, o cara já morri, né? Então. Mano, eu acho que já deu bom, viu? Ah, eu podia descer, velho. Ah, não, tá descompeteiro. Eu queria saber como é que eu uso o meu negócio, ó. Na cabecinha. O chapéu do cara voou. Opa, deu bom. Eu queria saber como é que eu uso o meu negócio aqui, ó. Mano, o pior é que se eu descer, os escopeteiros vêm loucos, viu, velho? Que droga! Vai, bota o braço, bota o braço, bota o braço. Morreu com tiro no braço. Bora, bora. Será que eu posso pegar a escopeta? Mano, eu ouvi coisas. Tem que ir pra lá, né? Beleza. Senão vai ficar vindo o cara direto. Deixa eu pegar a escopeta aqui. Ainda bem que eu tinha magia naquela hora, né, velho? Tem que subir a escada, então. Galahad, estamos enfrentando muita resistência dos rebeldes. Pegar aqui. Deles estão a bordo dessa maldita aeronave. Urra, foi só uma, velho. Eu quero saber como é que eu uso. Como é que eu uso esse negócio aqui, ó. Da vida. Que recupera a vida. E a metralhadorazinha é boa, velho. Não, a gente não usou tanta escopeta, vamos de escopeta, né, velho? Apesar da metralhadorazinha ser boa. Para trás, droga! Eita caralho! O cara que tava. Ô, putaria. Sim. Eu tenho que ir pra onde? Pra lá, velho. Ah, o jogo tava bugado. Pra variar, mas né? Que diabos foi isso? Trabalhar assim, foi o primeiro, um dos primeiros bugs que eu peguei. Para trás. Que sim, eu lembro. Você. Todos vocês, há um comandante rebelde a bordo. É a mulher de Whitechapel. Estou em perseguição. Não estou em perseguição. Urra, tem perseguição assim, né, velho? Os caras estão me metendo bala já. Toma, 10 anos. Tem perseguição. Perseguição, escopeta é boa. Perseguição. Ixi, tem arma mais não. Consegui capturar um dos rebeldes. Ótimo. Mantenho. Beleza, o 38 tá bom. 38 tá bom. Pra onde é que a mulher foi? Pra cá. Pra cá. Foi pra cá. Foi pra cá não. Persiga líder rebelde. É por aqui, né? É por aqui. Acabei isso, porque eu não posso passar por aqui, velho. Não tá aparecendo tão bem, né, velho? Não tá parecendo que vai dar bom. Percival, perdi o meu alvo de vista. Estou em perseguição. Negativo. Reagrupe-se no salva-vidas. Temos um problema maior. Os rebeldes têm outro dispositivo a bordo. Maldição. Certo. A caminho. Ah!
Eita. Eu chamaria de aceitável. Não poderíamos ter previsto essas circunstâncias, Alastair. A sua missão para Whitechapel deveria ser secreta. Recebi avisos de várias mortes e relatórios de destruição no hospital de Londres. E agora isto? Eu pretendo defender o que disse. Eu assumirei a responsabilidade pelas consequências que possam recair sobre nós. Sebastian. Você entende que há pouco que eu possa fazer para protegê-lo da ira do Lorde Chanceler ou mesmo da Ordem? O seu pai entenderá. A nossa preocupação deve ser encontrar outro dispositivo antes que ele exploda. Ah, caros cavalheiros, uma ajuda. Devemos todos sair da aeronave antes que tudo piore. Sir Lucan escoltará você e supervisionará a evacuação. Precisamos continuar a perseguição. Certamente. Isso serve para todos. Vocês não querem permanecer a bordo. Estaremos com você logo que pudermos. Izzy, leve essas pessoas para a cabine de comando. Não. Eu vou com você. Izzy, preciso encontrar Lafayette e sair desta aeronave. Eu. O seu irmão me encarregou de mandá-la de volta em segurança. Faça isso por mim. Vai, Dezão. Precisamos de armas. Tem uma estação da guarda por perto. Podemos pegar as armas da companhia. Foi embora, né, velho? Meter a... Esse episódio tá meio longo, né, velho? Na vida. Os rebeldes enviarão alguém para detonar o segundo estúdio. Na verdade. Ela tô achando que eu vou terminar por aqui, viu? Só pode ser isso. Concordo, vamos voltar à perseguição. Quer terminar um capítulo, né? Mudou de capítulo. Pois, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A aquisição nova aí, câmera. Na verdade, é o meu celular. Eu só descobri um jeito de colocar... A câmera aí do... As malaquinhas aí, as malaquinhas. Mas, pois é. Falou, falou. Até a próxima. Muito obrigado. E tchau.